Scooby-Doo é uma franquia de mídia americana e um dos desenhos mais populares do mundo. E uma das animações mais populares no Brasil de Scooby-Doo era Scooby-Doo e o Fantasma da Bruxa. Trevas ameaçadoras, ouçam meu apelo, tragam de volta quem não pode morrer. Nossa, mano, essa animação passava com muita frequência no SBT. Era de lei. Dia das Bruxas no Brasil, sexta-feira 13. Na tela de sucessos, era de lei passar Scooby-Doo e o Fantasma da Bruxa. Então, sem enrolação, peguem a sua pipoca e se reúnam comigo para ver Scooby, Daphne, Fred e Velma, e claro, sem esquecer do Salsicha, nessa animação nostálgica. Scooby-Doo e o Fantasma da Bruxa. O filme já se inicia em um museu cheio de artefatos antigos, enquanto um professor que trabalhava até a madrugada, de repente passa a imagem do Scooby do Salsicha, disfarçados, o Salsicha de homem primitivo e Scooby de tigre dente de sabre. E o engraçado é que quando o professor está passando por isso e quando eu parei para olhar a imagem, acabei rindo muito porque era muito notório e o professor não percebeu que o Scooby estava ali. E então eles começam a resolver o mistério ao som da música clássica, que é foda. Scooby-Dooby-Doo, where are you? We got some work to do now. Mas eles só conseguem resolver este mistério graças à ajuda de um escritor de filmes de terror, Ben Ravenscroft, que na minha opinião já é um sujeitinho bem suspeito, não é mesmo? Você é Ben Ravenscroft, o famoso escritor de terror. Exatamente. E o motivo de ele estar ali na hora certa, no momento certo, é porque ele disse que viu alguns arqueólogos agindo de forma bem suspeita. Esse cara não me entrou na goela desde o início do filme. Então a Velma começa a se mostrar uma grande fã do seu trabalho e começa a se derreter aos pés dele. Senhor Ravenscroft, eu sou uma grande fã de seu trabalho. Eu li todos os seus livros. Ele então diz que passaria o final de semana na sua cidade natal, onde ele escreveu seus livros, e acaba convidando a turma para passar uma temporada com ele. Ao chegarem em sua cidade natal, onde ele tinha dito que era uma cidade tranquila, estava lotada de turistas, ao ponto mesmo de congestionar o trânsito. Eles então acabam encontrando o prefeito, que é um carinha bem suspeito, e ele explica que o motivo da cidade está tão povoada é porque haveria uma festividade local. E uma tal de Sarah Ravenscroft, uma bruxa ancestral do escritor e que assombrava a cidade. E a curiosidade é que o escritor ficava bastante irritado quando chamavam ela de bruxa. Achava que isso era uma barbaridade e até mesmo que bruxas não existem. E que ela era apenas uma curandeira que amava cuidar das pessoas. E ele estava em busca do seu diário para poder provar tudo isso e limpar o nome da família. Sarah Ravenscroft era uma curandeira que praticava curas naturais e foi acusada injustamente por suas maneiras excêntricas. Dizem que ela tinha um diário com todos os pacientes que curou com seus remédios de ervas. Scooby Salsicha acaba sendo convidado pelo prefeito para ir para sua pizzaria para fazer um rango. E a turma acaba se dividindo. Velma, Daphne e Fred vão para o escritório do escritor. Ao chegarem lá, eles se deparam com um quadro da Sarah Ravenscroft, que segundo o escritor deve ter sido pintado por alguém agradecido. Essa é Sarah Ravenscroft. Deve ter sido pintado por um paciente agradecido. E então temos um pequeno flashback sobre a sua história, que era bem mística. A Sarah era uma Wicca e ela curava os enfermos debaixo de um carvalho que ela acreditava ter poder curativo. E ela não era aceita pelos médicos da cidade. Ela acreditava no uso de ervas e outros elementos naturais para retirar os poderes da terra e curar os doentes. Sarah ajudou muitas pessoas que não podiam pagar os tratamentos médicos. Velma tinha avistado esse carvalho no meio da cidade. E o escritor diz que já fez várias buscas em busca do seu diário, mas nunca conseguiu encontrar. Enquanto isso, o Salsicha e o Scooby estão devorando tudo no restaurante do prefeito. Quando eles saem de lá à noite, eles acabam encontrando três garotas. E eles se sentem atraídos por ela. E eu também me sentia quando era garoto.
E elas são as melhores coisas desse filme e falaremos delas já. Ao ver elas, eles saem correndo com medo e pela primeira vez acabam encontrando o fantasma da bruxa de Lara Ravencroft. Eles acabam fugindo e a bruxa some e eles vão investigar. E enquanto eles estão investigando, eles encontram aquelas três garotas. E elas não eram apenas três garotas, elas eram as X-Girls. A nossa primeira paixão de infância e primeira influência gospel, a gente nunca esquece. E elas ficam extremamente felizes em encontrar e conhecer o escritor Ben Ravencroft. Após isso, a turma acha as X-Girls extremamente suspeitas. E eu também. Essas X-Girls parecem bem suspeitas. Também acho. Daphne e eu vamos ficar de olho nelas. E eles então decidem se separar, o Fred fazendo um par com a Daphne, enquanto o Salsicha, o Scooby e a Velma vão vasculhar alguns terrenos da cidade. A Velma, o Scooby, o Salsicha e Ben acabam encontrando o prefeito em um celeiro tarde da noite, em uma atitude bem suspeita. Enquanto o Fred e a Daphne estavam responsáveis de investigarem as X-Girls, olha, é o prefeito. O que será que ele está fazendo aqui? O Scooby acaba seguindo o prefeito junto do Salsicha e o Ben e a Velma acabam tentando invadir o celeiro. Enquanto o Fred e a Velma estavam monitorando as X-Girls, elas meio que começam a falar de ritual, de feitiço, meio que dava a entender em magia das trevas, algo sobrenatural. O Fred então acredita que a Thorne era a líder, e também por estar afim dela, e a Daphne percebe isso, e eles vão seguir ela até a sua casa. Não sei se é a sua casa, mas bem, era uma casa, e ao chegar lá, ela coloca meio que algumas coisas em um copo, meio que parecia uma bebida mística ou de bruxaria. Mano, eu lembro quando eu era garoto, quando eu vi essa cena, eu fiquei inconformado. Eu falei, não é possível que essa mulher linda é a bruxa, é a filha do capiroto. Como o Salsicha e o Scooby estavam seguindo o prefeito, eles acabam se encontrando com o fantasma da bruxa. E acabam fugindo de medo e acabam até mesmo derrubando o prefeito e se escondendo em uma lata dos correios, uma caixa, todo cagado. Após o prefeito descobrir que estava sendo seguido e não gostar nada, a Velma acaba dizendo que ali estava sendo uma experiência horrível para o Salsicha e o Scooby. E dá aquele velho migué dizendo que deixaria a cidade, mas que antes precisaria de uma pista para descobrir quem é a bruxa. A Velma acaba executando seu plano com muita genialidade e dá certo. E eu sou da turma que sempre preferiu mais a Velma do que a Daphne. Sempre achei ela mais linda, inteligente e tudo. E eles acabam capturando a bruxa e acabam descobrindo que quem era a bruxa na realidade era o rapaz que vendia camisetas das X-Girls quando eles chegaram na cidade. E assim, o responsável por tudo aquilo não era só o rapaz das camisetas, mas o prefeito e todas essas pessoas que queriam atrair turistas para a cidade que era pacata e remota. Porque tive suspeitas do senhor desde o início. Após utilizar informações sobre a ancestral de Ben, o prefeito acaba revelando que encontrou a sua lápide e, como uma forma de se desculpar, diz aonde ficava o carvalho e diz que rodaram por lá através das redondezas e não conseguiram encontrar nada de ossos ou sequer um livro. Quando a turma vai investigar o local, o Scooby, através do seu olfato e do seu faro, ele acaba encontrando o livro. Aparentava ser um livro das trevas e a face de Ben muda completamente e ele revela realmente que aquilo era um livro de bruxaria. Que Lara, sua ancestral, realmente era uma bruxa. Mano, e a cara de psicopata do escritor que não conseguia se conter logo após encontrar o livro. E não é, Velma? É um livro de feitiçaria. Mano, tipo, quando eu tinha 8 anos, eu amava isso em Scooby-Doo. Toda hora que eu via alguém suspeito, eu ficava: você é muito suspeito, não é mesmo? Eu estou de olho em você. Tipo, no meu subconsciente infantil, eu queria dizer que eu iria desvendar antes da turma do mistério. Então é isso, pessoal. O cara é um tremendo do safado que armou toda aquela situação no início do filme para conhecer a turma e eles encontrarem o livro. Quando ele encontra o livro, ele começa a recitar uns feitiços e do nada ele ganha uns poderes meio que do capiroto. Começa meio que a flutuar, voar,
lançar fogo, soltar um poder verde lá da sua mão. Rapaz, que ladrão! Rapaz, que mentira é essa? Esse cara é apelão! E por fim, ele então consegue liberar a bruxa. Aí, entendemos as suas reais intenções. Ele queria, junto dela, dominar o mundo. E ele queria que ela o fizesse tão poderoso quanto ela. Só que ela não estava muito afim e jamais se submeteria a um juvenil como ele. Vamos ver quem é que tem aqui pra gente brincar, porque até agora só vejo juvenis. Então ele tenta selá-la novamente no livro, mas ela diz que apenas uma alma bondosa e caridosa poderia selá-la novamente. Então a bruxa começa a criar abóboras, um peru gigante, e começa a perseguir a turma do mistério, que começa a jogar o seu livro de mão em mão. Em um momento, tipo, ela começa a perseguir o Salsicha e o Scooby. Mano, vocês não têm noção de como eu ria nessa cena quando eu era garoto. Entregue o meu livro, cachorro intrometido! Cachorro? Onde? Papau joga de livro pra lá, joga de livro pra cá. Sabemos que eles teriam que selar a bruxa. Isso só poderia ser feito por uma alma caridosa. Mas a Velma vem e pega o livro e dá pra Thorne, a líder das X-Gills. E segundo ela, só ela poderia selar a bruxa por ser descendente de bruxas. Então ela começa a recitar o feitiço e com isso acaba aprisionando novamente a bruxa dentro do livro. Mas ela decide não ir sozinha e acaba levando bem o escritor. E quando eu era garoto, eu achei isso bem assustador para um filme infantil. E o filme, ele se encerra com uma ótima música e finalizando com tudo, com as X-Gills. Fala pessoal, eu espero que todos vocês tenham gostado desse vídeo. Eu tentei replicar um pouco ou lembrar essa nostalgia, a história desse filme, pois a gente que é da década de 90, do início dos anos 2000, sabe como era de lei no Dia das Bruxas passar esse filme no SBT. Sabe Natal, Ano Novo, esses eventos que acontecem sempre com frequência? Isso durante muitos anos, esse filme era de lei passar na TV aberta. E isso meio que virou um ritual pra mim quando eu era garoto. E sempre ficou na minha mente. E como a infância é uma parte que marca muito, eu espero muito que todos vocês tenham gostado dessa história, desse resumo, ou dessa nostalgia Scooby-Doo e o Fantasma da Bruxa.